aí, gente, mais um vídeo no ar. Hoje. Gente, o vídeo, que assim, não é só vocês que estão esperando. Eu esperei isso muito, muito, muito tempo. E ele chegou. Eu já usei, eu já testei, ele já acabou. E eu tô aqui pra falar dessa dupla maravilhosa. Vai ter promoção. Shiseido arrasou na promoção dessa vez. Então, assim, segura aí, já vai dando joinha, se inscreve no canal. E aguenta que o vídeo é babado, gente. Só que esse produto aqui, eu tenho certeza que vocês vão assistir assim, enlouquecidos, como eu fiquei. Então, vamos pro vídeo. Pois é, gente. Chegou o grande momento de falarmos desta dupla. Isso aqui tem tanta tecnologia aqui dentro, porque acho que faz tempo que a gente não faz um vídeo de Shiseido para falar de uma coisa tão assim incrível, sabe? Assim, tecnologia japonesa aqui bem dentro aqui. Claro que eu tinha que chamar a Fê Farias para falar disso daqui, porque vocês vão pirar em como este produto funciona. Estes, né? Porque vamos dizer que é um produto ou dois em um, mas é uma coisa só. Fê, bem-vinda de novo. Esse vídeo está muito aguardado. Dá um oi pro pessoal. Já comemora junto comigo que isso aqui tá no Brasil. Com estoque dessa vez. É bem isso mesmo, gente. É um prazer estar aqui novamente. Cíntia, é sempre muito bom estar com você, compartilhando tudo aí que a Shiseido traz de novo, e principalmente quando a gente fala de tecnologia. Então, tenho certeza que todo mundo que está aqui conferindo esse vídeo com a gente vai tirar todas as suas dúvidas e vai principalmente conhecer. Falo que esse é o lançamento do ano de Shiseido, tá, Cíntia? Porque assim foram muitos anos de pesquisa para a gente chegar nessa formulação, é trazer um produto para o mercado que a gente pode falar que é um produto que não tem um concorrente de cosmético, né? Porque a inspiração de Bioperformance Skin Filler é exatamente esses procedimentos injetáveis. Então hoje a gente tem aí ao alcance das nossas mãos, dentro da nossa rotina de skincare. Então vocês estão entendendo o negócio. E assim, quando ela fala que não tem concorrente, é porque a tecnologia que isso daqui tem aqui dentro, ninguém nem acho que nem vai conseguir fazer. Que é uma coisa assim incrível. Vou começar falando um pouquinho da minha experiência com ele, porque foi muito bacana. Vocês lembram que eu operei? Fiquei no hospital, usando só o básico ali. Quando eu cheguei em casa, os dois estavam me esperando. Então isso foi março, abril. Foi o primeiro produto que eu realmente comecei a testar de novidade na minha vida, na minha rotina de skincare. Usei um mês, eu falei, nossa, gostei muito da textura, a pele fica mais gostosa, fica mais macia, fica mais. No segundo mês, eu falei, gente, como que eu vou viver sem esse negócio? Porque simplesmente eu coloquei nos stories uma vez, eu falei assim, gente, olha isso. Ele sumiu com todas as minhas linhas finas, todas. Eu tenho bem pouca linha até, né? Mas ele sumiu com tudo, tudo. E além disso, ele acaba como se ele deixasse a pele mais preenchida, mas assim, mais jovem. É uma coisa assim, sutil, você vai ter que ter uma sutileza para observar isso daí, porque eu tô muito acostumada, eu sei. Eu falo que cada linha minha tem um nome. Então, quando eu chego perto do espelho, naquele espelho de aumento, eu sei até onde elas vão. E de repente, elas desapareceram. Cíntia, desapareceram para sempre? Não, gente. Estamos falando de cosméticos, estamos falando de tecnologia, mas ninguém tá falando de milagre aqui. Então, a Fê vai explicar como isso daqui funciona. Ari usou também, ele usou menos, né? Porque eu falei, usa para ver o que você acha e me devolve. Aí eu usei tudo sozinho. Então, foram 4 meses de uso, 4 meses e meio de uso. Eles acabaram, como vocês podem ver, acabaram. E eu fiquei desesperada de ficar sem esse negócio. Chegou um novo, já comecei a usar, gente, porque assim, não dá para viver sem. Fê, conta o que que tem de mágico aqui, porque a gente tá falando de ácido hialurônico, mas assim, não é ácido hialurônico somente. Ele tem tudo aí. Começa a falar dele aqui. Exatamente isso, Cintia. É assim, né? A Shiseido, ela inicia suas pesquisas em ácido hialurônico na década de 80. E sempre foi um desafio buscar a perfeição desse ácido biohialurônico, esse ácido de excelência mundial. E o nosso grande desafio foi desenvolver uma tecnologia que hoje sim é possível, é a primeira do mundo que está exatamente nos séruns Skin Filler de Bioperformance, que é a tecnologia Moleco Shift. É uma tecnologia que faz uma compactação na molécula de alto peso de ácido hialurônico, com uma tecnologia de cargas iônicas positivas e negativas. Então, acontece aquela lei da atração. Esse alto peso molecular, ele é encolhido e dessa forma, no processo de regeneração à noite,
ele é entregue em profundidade dentro da pele. Não só para hidratar, mas também para dar esse volume, para fazer essa correção dessas linhas e dessas rugas. Essa tecnologia inovadora, que é ímpar no mundo, e a inspiração, como a gente já falou no comecinho desse vídeo, é exatamente essas injeções de ácido hialurônico. Mas diferente de uma harmonização facial, que nós podemos embelezar, podemos dizer assim, até a mais o nosso rosto, ele não tem esse conceito, né, de aumentar a linha da mandíbula, né, de deixar mais saliente essas bochechas. Não, pelo contrário, ele trabalha ali na anatomia de cada pessoa que vai usar. Então, assim, não espere nunca o mais, mas espere esse rejuvenescimento, que é exatamente esse benefício que você teve com o uso contínuo. Então, vocês entenderam? Lembra que eu sempre falo nos vídeos que a gente fala, quando a gente fala de produtos com ácido hialurônico, a gente fala, ah, esse daqui tem 3 tipos de ácido hialurônico em pesos moleculares diferentes. Então, a gente tem, vamos sempre imaginar, uma camada ali, né, com buraquinhos, como se fosse a nossa pele. Imaginem bolinhas em tamanhos diferentes, tá? Então, normalmente, em produtos convencionais, a gente tem bolinhas pequenininhas, elas entram e penetram mais. Bolinhas médias, elas vão ocupando todo esse espaço da pele até a pele ficar preenchida. Só que o que a Shiseido notou? Que essas bolinhas menores, que elas penetram, mas elas chegam mais lá no fundo, elas não dão tanto efeito. Já as moléculas de peso molecular, alto peso molecular, ou seja, as bolinhas maiores, elas têm, elas aguentam mais, então elas preenchem mais, elas seguram mais, né, a hidratação e tudo mais. Então, como fazer com essa bolinha grande entrar lá? Foi a tecnologia que a Fê falou. Então, eu tô só desenhando, para quem não entende nada dessas coisas de química, para vocês entenderem como que isso funciona e como é incrível. Então, imagina, você tem uma bola maior que você vai encolher ela, ela entra lá dentro e ela incha. Então, um você passa de noite, outro você aplica pela manhã e um faz o outro. Fala assim, ah, encolheu, vamos lá, ela entrou, agora vamos fazer ela inchar. E aí entra a versão de dia. Gente, isso não é a coisa mais incrível que existe? Eu amo tecnologia, amo skincare, não gosto de preenchimentos injetáveis, nunca fiz nada injetável, não tenho enorme pretensão de fazer, não gosto de nada que mude o formato do meu rosto. Então, eu gosto de manter a minha juventude de forma bem natural, de forma que eu sinta como eu era, minha pele era antes, por exemplo. Como minha pele era há 10 anos, como que eram as linhas, né? Então, a gente tem que tomar cuidado e pensar que, além do que a Fê falou de aumentar volume, ninguém tá aqui pra corrigir uma ruga profunda, uma coisa... Não, gente. Cosmético, né? Ruga profunda, acho que nem preenchimento injetável corrige. Então, para vocês entenderem como isso daqui funciona. Fê, agora me conta, então, como que é a aplicação disso? Que momento que a gente vai usar? Um, outro, na ordem de aplicação? E quando que a gente começa a ver os primeiros efeitos de quem nunca usou nada, né? Porque eu falei, eu sou uma usuária de skincare, uma heavy user. Como que funciona esses detalhes aí? Cíntia, essa ilustração que você fez das moléculas é perfeita, né? Tanto que eu sempre uso aqui a minha molécula de ácido hialurônico. Eu acho que aqui a gente consegue ilustrar muito bem toda essa informação que você trouxe, né? Então, o ácido hialurônico, quando ele tem esse alto peso molecular, ele não consegue nas camadas mais profundas da pele. Ele para exatamente no extrato córneo, que dá aquela sensação de uma pele mais hidratada, de uma pele mais flexível, daquela pele mais preenchida. Mas isso é momentâneo, né? Então, a Shiseido, ela desenvolve essa tecnologia com essa carga iônica positiva e negativa, que ele faz essa compactação desse alto peso molecular, para que ele seja entregue dentro da pele. Nós começamos o tratamento bem diferente dos tratamentos convencionais. Então, com Bioperformance Skin Filler, a gente começa o tratamento pelo sérum noturno, que ele tem uma textura muito leve, ele é bem aquoso, ele é totalmente transparente, e é exatamente esse produto que vai entregar esse alto peso molecular em profundidade dentro da pele. Nós vamos aplicar todas as noites. Se você já é uma Shiseido Lovers e já tem a sua rotina J-Beauty, você pode usar ele na sequência do Altimune ou na sequência de uns dos serums das linhas de Shiseido, que seja Bioperformance, White Lucent ou Benefiance.
Você pode usar após a autoimune, antes ou depois do sérum. Eu, particularmente, eu gostei mais de usar após o autoimune. Se você usa outras marcas, então nós recomendamos você usar após a loção tônica. Porque esse produto, como ele tem uma nanotecnologia, é muito, podemos dizer, com cápsulas, moléculas muito pequenas, essa pele precisa estar muito pronta para receber todos esses benefícios. Então a gente não aconselha usar por cima de outros sérums, de outras marcas que tenham texturas mais oleosas, ou até mesmo combinar por cima de uma vitamina C, porque a gente não pode ter nada que não seja ali os produtos próprios de Shiseido que interfiram na permeação desse produto noturno dentro da pele. Eu tenho usado nessa sequência, ou eu uso depois o Ultimune, uso ele, depois eu uso o sérum, enfim, o hidratante, e eu acho que ele é tão levinho, gente, noturno, vocês viram a textura aí, né? Mas um é mais leitosinho, outro é mais em gel. E eu falei, não, acho que tá errado, acho que eu coloquei na embalagem errada. E não, porque pra primeira vez o noturno ele é mais leve, ele é mais fininho, justamente porque ele tem que entrar na nossa pele. Então eu aplico ele, eu vou fazendo, em vez de aplicar, sabe, com a mão cheia assim, eu aplico, eu pego ele, porque ele é um liquidinho, e vou fazendo ele entrar assim, eu vou fazendo massagenzinha pra ele penetrar na pele, passo em toda a região dos olhos, inclusive, não tive nenhuma reação, passo no rosto todo, passo no pescoço. Um pump ele dá pra mim no rosto, rosto e pescoço completamente, e depois eu vou seguindo os passos. Agora, o diurno, como que ele vai funcionar o diurno, porque o diurno ele é mais leitosinho, e eu também uso na mesma ordem, espero que eu esteja certa, mas dá pra combinar, e acho que quem não gosta muito de combinar muitos produtos, de repente pode usar ele, e depois direto um hidratante, tá ok. Como que funciona o diurno, Fê? O diurno, ele ganha uma tecnologia que faz a expansão desse ácido hialurônico que foi entregue dentro da pele já compactado. Ele que vai trazer o volume, essa correção de linhas, essa correção de rugas, mas ele também ganha um complexo botânico que vai fortalecer ainda mais a pele para prorrogar esses benefícios que vão ser sentidos. Então ele ganha o trevo vermelho, que vai ajudar na maciez e na proteção da epiderme. Ele ganha o chá ru, que é um tipo de chá verde, que estimula a produção de colágeno, evita aquele processo de glicação, que é aquela quebra de colágeno. Ele também tem oligosacarídeos, com essa função de imunidade para a pele. Então, ele ganha ali múltiplos benefícios, assim como a canela, até mesmo para estimular essa microcirculação, para uma pele mais resistente, para uma pele mais saudável. É um efeito acumulativo. Eu costumo falar, Cíntia, nas pesquisas de Shiseido, quando os testes foram realizados em peles que não eram adeptas de uma rotina de skincare, essas peles viram a diferença nas primeiras aplicações. De uma pele mais rejuvenescida, de uma pele mais jovem, de uma pele mais saudável, de diminuição nesse bigode chinês. Mas assim como você, eu também tenho uma rotina muito completa de skincare. E esse efeito para mim também não veio no primeiro mês, né? Não veio no segundo mês. Ele veio ali no finalzinho do segundo para o terceiro mês. E foi onde eu vi a diferença de realmente correção de linhas finas, principalmente o bigode chinês, assim, parece que ele se tornou imperceptível. Então eu comecei a ver muitos resultados. Além de uma pele macia, de uma pele mais luminosa, né? E é surpreendente o que ele faz realmente pela nossa pele. É assim, incrível, incrível. Eu tava muito curiosa, eu vi o Pedro Cosmiasia falando dele quando foi lançado no Japão, eu falei, gente, eu quero isso logo aqui. E ele demorou muito pra vir pro Brasil. E quando ele veio, na verdade, ele esgotou assim, acho que, sei lá, um, dois dias. Ele sumiu, não tinha. Até o pessoal falava, fala dele. Eu falei, gente, eu não vou falar porque nem eu testei ainda, eu não consegui testar. E não tinha nem pra vender. E finalmente ele está aqui. Então, quem gosta desse visual mais natural, ou de repente você faz preenchimento mesmo, ou faz algum procedimento estético, botox, não sei, não tem problema nenhum, você pode usar, porque a pele, ela tem várias camadas, então cada coisa vai atuar em uma camada. Então esse daqui, ele vai deixar a sua pele, então a superfície da sua pele mais lisinha, sabe, essas linhas fininhas que você enxerga, sabe, passa maquiagem, enxerga, você começa a não enxergar mais, é como se o rosto ficasse mais
alisado mesmo. Correspondeu todas as minhas expectativas, assim. É muita paixão. Eu gostaria que ele durasse um ano inteiro, né? Mas assim, ele já durou 4 meses e meio, que eu já achei muito bom. O kit vem os dois juntos. Então você vai comprar a caixinha, vem os dois juntos. E uma coisa que vale a pena falar, gente, é que ele tem refil. Então você vai comprar o kitzinho com a embalagem e depois você vai comprar, né, por um valor menor, o refil. Eu não sei como é que é a caixinha do refil, Fê, porque o meu foi uma troca aqui, mas é, ele tá aqui, ó, o meu vaziozinho, capinha aqui, ó, é a capinha que você, que vem na primeira vez, né? E aí ele vem aqui, ó, menos plástico, menos desperdício de embalagem e mais barato, né, que a gente gosta. Ô, Cíntia, e principalmente, essa proposta de refil é exatamente para deixar bem registrado que é um tratamento de uso contínuo, né? Porque assim, a gente tá falando de ácido hialurônico, que sofre uma degradação naturalmente. Então, por isso já a proposta do refil acabou, você já vai lá, já compra o seu refil, já contribui também com a sustentabilidade e com o planeta e continua a sua rotina de skincare. Mas também já me perguntaram, Fê, eu posso dar um intervalo? Sim, você pode dar um intervalo. Pode dar aquele intervalo de 2 a 3 meses para recomeçar no novo refil sem problema nenhum. Mas entenda que é como se a gente voltasse a envelhecer gradativamente. Então, usar continuamente os super serums é ter essa manutenção da juventude sempre em dia. E pode ser indicado para homens, mulheres. Eu sempre gosto de indicar para uma pele que já apresenta sinais de envelhecimento. É um investimento. E geralmente quando a gente investe, a gente quer ver o resultado, né, Cíntia? E às vezes a gente tem uma pele jovem, a gente investe no produto e a gente não vê o resultado. Mas por quê? Porque nós não temos a necessidade ainda de estar usando o produto. Então isso é muito importante, né? A gente ter aí a consciência que já estamos precisando, você já identifica ali alguns sinais que você gostaria de melhorar para você fazer aqui esse investimento bem assertivo no, em bioperformance. Eu comecei a notar linhas no meu rosto com 27 anos. Antes disso, assim, nada, assim, eu me incomodava com a linha debaixo do olho que eu tenho desde os 13 anos, que por conta do formato do olho, mas não são rugas, não é nada relacionado à idade, né? Quando eu fiz 27, é incrível, gente, porque me falava, ah, com os 25 você começa a envelhecer e tal. Eu falei, eu acho que eu passei ilesa. Bateu 27, eu falei, o que que é isso? Eu chegava no espelho e falei, tá marcando um negócio aqui. Eu não tinha essa linha, o que que tá... E assim, você começa a perceber. Então, nesse momento que você começa a perceber as linhas e você quer voltar alguns anos aí, é o momento que você entra. Ai, Cintia, eu tenho 18 anos, posso usar? Mal, não vai fazer, vai adiantar? Não. Pega esse dinheiro e vai comprar a linha O Aço, que tem produtos incríveis, você ainda não precisa disso. É bem o que a Fê falou. Então, usa se você já tem sinais, tá? Vai melhorar a textura da pele, as camadas superficiais da pele. Mas rugas fundas, profundas, aí você vai usar um outro produto, vai usar um retinol, vai usar um retinol pontual, aquele, né, o da bisnaguinha lá, que é maravilhoso, combina com outras linhas. Isso daqui, gente, perdeu firmeza e tem linhas. Isso daqui, junto com o Vital Perfection, eu tô usando agora. Porque eu vou e volto, né, eu fico mudando de rotina, mudo uma coisa, e agora eu estou combinando lá. Porque quando a gente tem preenchimento e melhora na firmeza, aí você vê resultado. Vamos fazer o seguinte, vamos combinar? Vocês sei que vocês vão comprar o kit aqui. Já tem o Vital em casa, ou já tem um Future Solution, escolhe qual que você tem, um White Lucent, enfim. Começa a usar junto, anota no calendário. Vamos lá, a Fê falou que o dela foi no final de 3, então vamos dar 3 pra ter certeza? Mas assim, eu com 2 eu já consegui ver. Vai lá, pega aquele espelhinho legal, começa a ver as linhas. Você não marca, tira a foto e fala assim, ah, minha linha que me incomoda tá aqui, vê. Porque vocês vão ver a diferença, assim, dá pra ver. E quando eu vejo a diferença, eu usando 1 milhão de produtos, vocês podem ter certeza que vocês vão ver também. Porque pra mim é muito mais difícil de ver alguma coisa. Quem, que a Fê falou, ninguém não usa nada, você vai notar muito rápido. Quem usa muita coisa, o negócio tem que ser mágico pra fazer efeito. Então, pra mim, se vem um ácido hialurônico comum, eu vou analisar a hidratação, sensorial, tudo. Agora, o resultado não vai fazer nada. Isso fez. Então, assim, se eu tô falando, pode acreditar, né, Fê? Eu acredito, né? Eu estava louca pra gravar esse vídeo contigo, porque, assim, sempre tinha, assim, DM de a Cíntia já usou, qual o feedback da Cíntia, né?
por essa sua veracidade que você traz pra gente do antes e depois de cada produto. Então, pra gente é muito importante eu ter o feedback também aí como uma consumidora de Shiseido. E eu falo assim que hoje, dentro de toda a tecnologia Shiseido, Skin Filler é o produto mais tecnológico. E como a Cíntia falou lá no começo, vocês podem usar, mesmo fazendo procedimentos com outras marcas, com outros princípios ativos, e não pensem que esse ácido bioialurônico daqui é hidratação. A gente fala realmente de volume, de preenchimento, de densidade e rejuvenescimento. Então ele pode ser introduzido aí em todas as rotinas. Quando a Cíntia fala que também usou na região de olhos, sim, ele tem testes dermatológicos, oftalmológicos, para segurança de usar também nessa região do globo ocular. Mas esperem que em breve vem novidade por aí, porque a gente já sabe que a região de olhos sempre precisa de um cuidado especial. Agora vamos para a parte boa. Duvido que alguém saia ileso dessa promoção. Então, já sabendo disso, lembrem que os kits de brinde são limitados. Então, talvez quando você estiver assistindo esse vídeo, que esse vídeo vai ficar eterno, eu sei que tem gente que vai assistir esse vídeo daqui 2-3 anos. Então, é o seguinte, dá uma olhada aqui na descrição, tudo vai estar na descrição, a promoção que está em vigor hoje, quando eu estou postando esse vídeo, tá? Então, vê a data do vídeo, vê certinho, vai lá, usa o link, usa o cupom e vai ver se o brinde vai entrar na sua sacola. Olha o brinde que a gente preparou para vocês. Vamos lá. Então, né, eu sei que vocês vão comprar, então quem for comprar, o ticket, gente, o valor mínimo que vocês têm que comprar já tá garantido ali, tá? Então, assim, não tem nem que se preocupar. Porque acima de R$ 9,97, você vai ganhar um kit. Olha o kit. Então, ó, nunca usou Shiseido? Nunca usou? Tá aqui a primeira vez? Que é isso? Então tá. Então a gente vai te dar a rotina inteira. Você vai começar limpando sua pele, então você vai ganhar uma espuma de 15 ml. Essa espuma, ela dura muito, tá, gente? Você vai colocar um grãozinho de feijão, vai misturar com água na sua mão e vai fazer uma espuma. Espuma, ela faz uma espumona. Você vai lavar o rosto. Aí você vai pro segundo passo, que, gente, essa daqui é o grande lançamento desse mês. Muita gente tá curiosa, a gente não vai falar dele agora. Vamos fazer um conteúdo de cada um pra vocês não confundirem, né? Fê, só fala um pouquinho, assim, o mínimo, que eu vi que tem até vitamina C aqui dentro, gente. Vamos fazer um direcionamento, né? Porque como vocês vão ganhar esse super kit, esse skincare bônus, pra vocês saberem usar. Então, Older Mini, nessa versão 2023, ele chega como essa essência de Shiseido, essa água vermelha de Shiseido aí, que já existe algumas décadas. E você vai usar exatamente no passo do balanceador de Shiseido. Então, ele é o novo balanceador. Então, você combina ele com a nossa espuma de limpeza. E se você já usa uma loção tônica dentro de uma rotina ocidental, o Older Mini vai ser exatamente essa essência, esse complemento após a sua loção tônica e antes do seu sérum. Isso daqui, gente, tem 30 ml. É uma embalagem linda, uma cor maravilhosa, 30 ml. Pega essa. Só essa aqui já vale tudo. E depois, o maravilhoso Ultimune, gente. Pega essa embalagem, 10 ml. Lembrando que se você comprar, você pode comprar a embalagem de 15, ou seja, tá ganhando 10. Ganhando 10. Foca essa. Então já tem ali a rotina. Terceiro passo. Quarto passo, creme para área dos olhos. Temos Benefiance, um creme para área dos olhos maravilhoso. Essa embalagem tem 5 ml, a embalagem grande tem 15, um terço do creme, ou seja, a embalagem grande dura para mim uns 7 meses. Imagina, gente, um terço você tá ganhando de brinde. E por último, temos Benefiance, creme para área do rosto. Uma embalagem de 15 ml, que a grande tem 50, gente, essa aqui tem 15. Então, vocês estão vendo aqui, pelo menos, tá? Eu tô falando mais, mas pelo menos se você não tá acostumado aí, 2 meses de uso de produto. Aí você vai conseguir usar ele com a rotina inteira. Você vai ter uma rotina J-Beauty, você vai ter uma rotina Shiseido, comprando só a novidade. Tá incrível, não tá? Nossa, está assim, incrível. E, gente, é limitado. Como sempre, as promos incríveis que a Cíntia faz com a gente. Então, é aquela oportunidade de já colocar o produto na cestinha, esperar esse cupom especial aí, ó, e já garantir esse mimo super exclusivo. Então, corre, vai estar tudo aqui na descrição do vídeo. Fê, obrigada mais uma vez, mais um vídeo, tava muito ansiosa, amei. Tenho certeza, pessoal, que vocês vão amar esse novo lançamento de Shiseido, vão sentir realmente a diferença na pele. Cíntia, muito obrigada mais uma vez
por mais uma parceria aí com esse vídeo incrível e espero próximos conteúdos. Obrigada, gente. Beijo. E me conta, daqui 2, 3 meses, volta aqui nesse vídeo mesmo e escreve: eu vi isso, isso. Eu quero ver. Conta aqui, tá? Tchau, tchau, gente.